Olá, amigos do nosso canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Chácara Teramoto. Eu sou o Henrique, para quem ainda não me conhece, e hoje eu tô aqui para falar um pouquinho da nossa querida pipoca. Pipoca! Muitas pessoas aí do canal perguntam da pipoca, falam que ela é uma gracinha, que ela é valente, que ela é destemida no meio dos fila, né, pipoca? Sua gostosinha. Então eu vou contar para vocês um pouquinho da história da pipoca no vídeo de hoje e também atendendo aí a outras pessoas que acompanham o nosso canal, elas me pediram para falar sobre algumas doenças de pele, algumas ocasiões que acontecem com fila com muita frequência, né? O exemplo disso é algumas bolotinhas que aparecem aqui no queixo dos filas. Quase todo fila aparece alguma bolotinha aqui nos queixos. O da baba tá assim meio sem pelinho de tanto ela lamber a bundinha dos filhotes que ela tá cuidando. Mas ela tá com pouquinho, tem uns que ficam mais, né? Então é uma ocorrência também comum no fila brasileiro, essas bolotinhas, né? Essas coisinhas que aparecem no queixo e a gente vai falar um pouco sobre elas no vídeo de hoje, tá bom? Então acompanha aí com a gente, já vai deixando seu like no nosso canal. Chácara Teramoto é o seu canal aí de vida na roça, informação, que mais interatividade e tudo mais que vocês quiserem, tá bom? Bom, vou pegar você aqui no colo, pipoca, que eu quero te ver. Ah, eu quero te mostrar, na verdade. Calma aí, tá, Bartida? Eu já vou pegar você também no colo. A Pipoquinha, essa cachorrinha vira-lata muito safa que vocês estão vendo aqui, muito esperta e muito corajosa também. Ela foi um presente deixado aí por uma pessoa desconhecida aqui na nossa porta, tá? Quando a Pipoca chegou, mais ou menos uns 2 anos atrás, ela cabia na palma da minha mão, pessoal. Por isso alguém deixou ela aí na porta e como ela era muito pequenininha, ela conseguiu passar por baixo do portão e entrou para dentro da chácara, né? Como que eu descobri que ela tinha entrado? Eu descobri por causa dos cachorros. Eu vi os cachorros latindo lá em cima e eu não conseguia ver nada do outro lado do portão, né? Aí quando eu subi, olhei do lado de lá, não tinha nada. Aí quando eu vi, os cachorros estavam latindo, na verdade, para algo que estava embaixo do carro. E esse algo que estava embaixo do carro era a Pipoca, né, Pipoca? Na época a Pipoca cabia na minha mão assim. E puxa, às vezes as pessoas fazem esses presentes pra gente, a gente tenta não deixar o coração amolecer sempre, mas aquele dia não teve jeito, né? Aí eu mostrei pra Nath a pipoca, a Nath também ficou apaixonada, falou: "Nossa, Henrique, que bonitinha, que pequenininha, vai ficar do tamanho de um pincher." Tá aqui o nosso pincher, né, pipoca? Nosso mini, o de pincher foi pra mini pastor alemão, né, pessoal? Mas aí a pipoca foi ficando, foi se adaptando à matilha. Ela desenvolveu aquela habilidade que todo vira-lata tem de ser muito bom em se comunicar com os outros cachorros. É difícil um cachorro querer morder a pipoca. Geralmente é ela que tenta morder os filas, né? E agora a pipoquinha tá aqui, completando 2 anos com a gente, né? Sendo aí a tia dos filhotes, né? Dos filhotes filas que nascem aqui na chácara. Acabam sendo todos aí educados pela pipoca. A pipoca é o nosso elemento chave na modelagem dos filhotes. É aquela que sempre vai fazer com que os filhotes tenham um superior a eles, né? É um manejo importante para o fila brasileiro. O fila brasileiro antigamente crescia nas fazendas, crescia em matilhas. Então todo filhote crescia no meio de cachorros que eram maiores que eles. E isso fazia com que os cães crescessem muito equilibrados. Tá? Se a gente extrai um fila e deixa ele crescer só entre os iguais dele, os que ganham as pancadarias lá, os que ganham as disputas, vão ser sempre cães que vão crescer mais intolerantes e
Isso para o manejo do dia a dia de quem tem mais bicho, de quem mora em fazenda, não é bom, né? Talvez dê certo hoje para as pessoas que querem ter um fila só, né? Que porque moram em cidades, em quintais pequenos, mas sempre que alguém me diz que tem muito bicho na casa, que tem outros cães, a gente procura tomar esse cuidado de sempre ter uma pipoca educando os filhotes que vão para esses lares, para eles saberem que sempre tem um maior ali para dizer para eles qual é o limite. Né, pipoca? Ai, que gostoso, filho! E vocês podem perceber que a pipoca é muito beijoqueira, né? Ela sempre beija todo mundo. Beija os cachorros, beija a gente, lambe, né? Né? Adoro um lambejo, né, pipoca? Adoro. Adoro um lambejo. Vocês gostaram, pessoal, de conhecer um pouquinho mais da pipoca? Nossa popstar do vídeo de hoje. Pipoca, tá bom. Vou chamar a baba agora. Vem, baba. Vocês viram? Estou ensaiadinho. Estão ensaiadas, né? E essa aqui é a Bartira, pessoal. Ela tá aqui com a gente pra gente falar um pouco dessas bolinhas que nascem aqui no queixo do fila. Quase todo fila nasce umas bolotinhas aqui embaixo do queixo. Deixa eu mostrar você, babá. As pessoas que têm filas já devem se deparado com isso, tá? Essas bolotinhas, pessoal, que nascem aqui, principalmente em época de calor, estão relacionados com a baba que fica, né, com a saliva que fica aqui nos lábios superiores internos e que ficam roçando aqui no queixo do fila, tá? Essa roçação com saliva, às vezes restinho de comida, acaba favorecendo aí a proliferação de bactérias, né? Essas bactérias ficam nos poros dos pelinhos aqui e acabam ali, alguns poros dos pelos acabam infeccionando. E aí fica uma bolotinha um pouco maior, parecendo uma espinha já, né? A gente aqui, pessoal, trata isso com um antisséptico normal, tá? Um antisséptico, claro, que possa ser passado perto dessa região da boca, né? Que não seja tóxico. Por isso a gente usa o violeta genciana como antisséptico geral aqui para a pele dos cachorros. Outras coisas que às vezes acontecem também relacionado à pele do cachorro, principalmente em climas úmidos como o nosso, às vezes também na lateral do cachorro, principalmente quando o cachorro tá com a imunidade um pouco debilitada, podem também acontecer essas ocasionamentos de dermatites relacionadas a bactérias, a fungos. E aí o procedimento também é o mesmo, é o violeta genciana que a gente trabalha, porque é um remédio atóxico, se o cachorro lamber não dá nada, é barato, você encontra em qualquer farmácia. E a gente precisa dessa agilidade no dia a dia para poder estar tratando coisas que são corriqueiras. Toda estação de calor, quem tem fila sabe que essas bolotinhas vão aparecer no queixo, né? Quem tem fila há um pouco mais de tempo. E então é assim que a gente trata. Quando isso fica muito inflamado, assim que a gente nota que está um pouquinho protuberante na pele, a gente entra também com um pouquinho de dexametasona, né? Que é um anti-inflamatório. Se Dexa e violeta genciana não resolverem, pessoal, for algo mais grave, aí é com o veterinário, né? Aí chegou num ponto em que fugiu do nosso controle. Mas até aí, pessoal, são ocasiões que acabam sendo corriqueiras em determinadas épocas do ano, de muita umidade, de muito calor, e que a gente resolve aqui no dia a dia com esses dois medicamentos, o violeta e o Dexa. Fica sendo essa a dica do nosso vídeo para você, tá? Não se desesperem. Se seu filho aparecer com bolotinhas no queixo ou com alguma casquinha pelo corpo, não se desespera. Vamos lá, trabalhe o antisséptico. Se tiver um pouquinho inflamado, avermelhado, um Dexa, e observa. Se persistir por mais dias, se você entrar com essa medicação e a resposta não for boa, corre para o seu veterinário, tá bom?
É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Beijo no coração de vocês. A gente vai estar sempre fazendo vídeos aí, trazendo informação, trazendo entretenimento e interatividade para vocês. Gostou? Deixa o seu like aí no nosso canal. Se não é inscrito, inscreva-se. Sempre a gente está soltando vídeo aí falando de cachorro, de horta, de passarinho, de vida na roça, porque é isso que a gente gosta. Tchau! Vem cá, Pipoca, vem terminar o vídeo comigo, filha. Você e a Baba? Pipoquinha! Pipoca. Eu vou. Tá tímida, minha filha. Vamos aqui, ó. Terminar o vídeo todo mundo. Pessoal, se você não tem um animalzinho, tenha. Vocês não sabem o bem. Você que não tem, não sabe o bem que eles fazem pra gente. Beijo, mãe!